Meu nome é Karen, eu sou CEO do Compre de Mamãe, que é um negócio de impacto social, uma rede de mães empreendedoras que crescem juntas e divulgam seus produtos e serviços. E nós somos contempladas, né, pelos alunos do curso de Relações Públicas da nada disso, assim. Então, assim, me deixou muito feliz de ver a evolução do curso de RPM. Muito satisfeita com o trabalho, muito feliz com a qualidade, a entrega. Então, a gente está, assim, muito feliz. Com certeza colocaremos em prática e a gente tem certeza que a gente vai alcançar um resultado maravilhoso, tanto de visibilidade, de divulgação também do Compre, de engajamento das mães empreendedoras, por meio desse trabalho que elas e eles realizaram e nos presentearam. Muito obrigada.